Olá Brasil, como vocês estão? Aqui é a Rubenantes, trazendo mais um vídeo para vocês. E olha, mês de outubro, 20 anos da série Smallville. Eu tenho aqui alguns Blu-rays, eu sou uma pessoa que coleciona alguma coisa, mas a gente encontrou do maior colecionador de produtos de Smallville do país. Smallville, as aventuras do Superboy. E com muito prazer aqui, por ele ter aceito o nosso convite, vamos lá chamar o Márcio Beltrão. Fala, Márcio, tudo bem? Prazer estar aqui no seu canal. Fiquei honrado com o convite, valeu demais. Primeiro, você fala da onde? Então, eu sou de Britânia, uma pequena cidade do interior do estado de Goiás, que tem 5 mil habitantes, bem pequena mesmo. Só que eu trabalho em Mato Grosso, na cidade de Cocalinho. Então, uma pergunta difícil de responder, de onde eu falo? Porque geralmente, ou estou em Britânia, ou estou em Mato Grosso. A minha vida se divide nos dois estados. Eu atravesso ali o Rio Araguaia, fico um pouco em Goiás, um pouco em Mato Grosso. Toda semana. A sua foto chegou, todo mundo comentou, muitos produtos, muito material da série de Smallville. E todo mundo acha que, ah, mas é um grande colecionador e está nos grandes centros, né? Sim, uma região bem agro, né? Que não tem nada a ver com esses grandes centros geek, de eventos geek nerd. É que realmente eu acabo destoando do que as pessoas mais gostam de fazer, que é pescar, curtir um ambiente mais rural, mais bucólico. Só que eu sou, digamos, o diferentão. A minha paixão realmente é esse universo geek nerd. Eu acabei me tornando aqui uma figura um pouco diferenciada no ambiente que eu vivo. Pessoal, a minha coleção completa de itens de Smallville. Vejam só que bacana, são mais de 10 anos colecionando. Eu tenho dezenas de revistas lançadas no Brasil, nos Estados Unidos. Inclusive, o meu gosto pela leitura iniciou lendo essas revistas quando eu era adolescente. Tenho também Funko Pops, vejam só ali que bacana, dois do Clark. Tenho também todos os cards do seriado, falta apenas colocá-los em uma pasta. Calendários, enfim, uma coleção que eu tenho muito carinho. Muito bom, estamos conversando aqui com o Márcio Beltrão, ele que é colecionador, que também tem outros canais, quero falar deles já já. Mas vamos falar de Smallville, eu quero ver, eu quero saber um pouco dos seus produtos que você tem aí. Por mais estranho que pareça, eu não sou um colecionador tão antigo de Smallville. A minha coleção tem apenas 7 anos. Você vê, o seriado já tinha terminado há algum tempo. Terminou em 2011, só em 2013, 2014, que eu comecei realmente a colecionar. Porque quando Smallville passou, eu venho de uma pobreza extrema. Eu também estava de vida de muita luta e tal. Eu fui catador de latinhas na minha infância. Eu terminei o ensino médio na EJA. Eu sou um professor com doutorado e que viaja o mundo, então se me tornei um viajante. Mas só contextualizando para você entender por que eu comecei a colecionar anos depois da série terminar. Quando a série estava no ar, obviamente eu não tinha condição de comprar o que eu queria, de ter os objetos que eu queria. Então, a única coisa que eu tinha realmente era aquela televisão na minha casa, preto e branco, aliás, a imagem da TV, para assistir o seriado. Clark, quer comentar? Só tínhamos 6 anos. Só depois que ele terminou, que eu estava lá já no ensino superior, terminando a universidade, o curso que eu fiz, que é Letras, e passei no concurso, comecei a trabalhar, aí sim eu comecei a ter renda, uma renda fixa, eu comecei a ter uma carreira mais estável, eu comecei a comprar os itens ali e montar a minha coleção. Eu decidi realmente focar nela, né, apenas em Smallville, quando uma amiga minha chamada Rochelle, uma das pessoas que eu mais amo na minha vida, quando ela foi para os Estados Unidos pela primeira vez, em 2013, eu pedi para ela trazer para mim este box pesado pra caramba do seriado. Vocês estão vendo? Ele é incrível, esse box que lançaram assim que o seriado terminou. Então já tinha mais ou menos uns quase 3 anos que ele havia sido lançado. O preço já estava lá no limite, já estava começando a aumentar, porque foi se tornando um item mais raro, né, mais caro e tal. Mas mesmo assim, na época, o dólar estava baixo, estava R$6 que está atualmente. O dólar estava com um preço bem menor. E eu pedi para ela trazer para mim. E o que aconteceu, amigão? Ela, a mala dela coxinha e tal, ela trouxe esse box pesado na mão, no avião. Cara, dos Estados Unidos para o Brasil, ela carregando isso para lá e para cá. Então, Rochelle, ó, um beijão para você. Eu sei que você vai assistir a esse vídeo. Então, eu iniciei com esse box. Eu sou apaixonado por ele. Agora, pera. Pera só um pouquinho. Isso que é amiga. Já vou mandar um beijo pra você também. Fantástico.
Esse boxe é um boxe com todas as 10 temporadas. Tem muitos extras, muitas informações adicionais, comentários dos diretores, dos atores. Então, de tudo que foi lançado até hoje, Smallville, o principal produto que eu reconheço enquanto colecionador é esse box, que ele realmente é completo. O Hungarian guy with the toy scooter. Oh, shit. Ele é um boxe de DVD, você assistiu todos os episódios, você reviu os episódios por ele ou você nem chegou a abrir? Não, eu cheguei a ver alguns episódios por ele. Só que assim, como é por DVD, a qualidade não é tão extrema como, por exemplo, o stream. Então eu prefiro assistir quando eu estou revendo o seriado, maratonando novamente ali várias vezes. Faz um tempo que eu não assisto. Desde que começou a pandemia eu não assisti porque eu sou professor. Então, você imagina a vida de um professor nesse período pandêmico, né? Nossa, nosso trabalho triplicou, né? Se tornou algo ali realmente muito bizarro, lecionar para alunos por meio da apostilada, por meio do online, por meio do presencial. Né? O nosso trabalho se tornou em três. Então, eu até dei uma pausa, faz um bom tempo que eu não faço uma maratona do seriado. Só que eu assisti ele algumas vezes no DVD, mas eu prefiro realmente não assistir por meio dos DVDs, eu prefiro assistir por meio dos filmes. Só uma dúvida, uma curiosidade minha, já que você pegou esse material, você trouxe, comprou diretamente dos Estados Unidos, alguma temporada tem a opção de áudio em português ou não? Não, ele é 100% em inglês, não tem a opção em língua portuguesa. Obviamente tem espanhol, tem outros idiomas, mas língua portuguesa não possui. É, as coisas nunca mudam. Aí nesse box tem esse livreto aqui com o guia de todos os episódios, com muitas que fotos, demais. Muita coisa bacana. Você reconhece este jornal? O Planeta Diário. O Planeta Diário. Uma edição completa dele, realmente material. O papel dele é papel realmente de jornal, sabe? Contando aqui tudo que aconteceu em Metrópolis, na região de Metrópolis, durante o dia anterior. Cara, é muito bacana as notícias, sabe? Que cuidado, muito que cuidado. Mesmo. É um presente para fã. Nessa reportagem aqui mesmo, observem aqui, ó, deste lado. Não, aqui, deste lado. Ela é assinada por nada mais, nada menos que Lois Lane. Então, observe o cuidado realmente que o pessoal que elaborou esse material teve para parecer que foi realmente produzido, lançado pelo Planeta Diário. Muito show, muito bacana. Já fiz a leitura dele todo já há algum tempo, está todo em inglês, obviamente, mas é um item que eu acho muito gracinha na minha coleção. E o que mais tem uma atenção nesse box, né, a cereja do bolo, é a forma que eles, né, colocaram os DVDs. Cara, isso aqui é um verdadeiro livro daqueles de formatura, sabe? Quando o pessoal se forma e tal, e paga uma fortuna para ter aquele álbum, aquele book. É do mesmo material, qualidade excelente, impressão. As figuras escolhidas, muito lindas. E em cada página há dois DVDs. Então, assim, folhear isso aqui quando você tá ali de bobeira e tal, é uma nostalgia do início ao fim. Só que eu peguei na promoção do eBay, são as cartinhas, né, a coleção dos cards de Smallville. Eu tenho a coleção completa. Está faltando agora eu comprar um álbum para poder colocar todas as figuras. Aqueles álbuns de cartão telefônico, lembra? Bem cringe agora, bem da década de 90. Um daqueles álbuns seria o suficiente para poder colocar na minha coleção. E tem de toda a coleção. Obviamente eu não vou jogar, não vou brincar, elas são feitas para jogar, caso a pessoa queira também. Só que obviamente eu não vou fazer isso. E cara, é muito lindo esse material. Já folhei todo, já olhei todo, tá vendo? Esse card aqui é do Clark. Este daqui da Lana, do Lex, a mesma imagem que aparece na primeira abertura de Smallville, aquela clássica das clássicas, né, a primeira. Coisas que nunca chegou ao Brasil, hein? Nem passou nunca perto. Nunca chegou ao Brasil. Falando de item que não chegou no Brasil, esse eu tenho inclusive dois. É este livro ilustrado também de Smallville. Nossa. Ele é muito bacana. Tá vendo? É um guia para TV. E ele possui muitas imagens, enfim, falando dos personagens. Mas é muito show, cara. Muito bacana mesmo. A gente está conversando com o Márcio, que é o maior colecionador de Smallville do Brasil. É a série que completa agora 20 anos em outubro, ele está abrindo a coleção dele e você está vendo a coisa palpável. Não é aquela coisa digital, aquela coisa que está lá, que você só vê. Não, é palpável.
É material de verdade. Você mostrou no seu unboxing, primeiro, se eu não me engano, você tem a chave, o disco da nave. Sim, que eu recebi pela Pajola Box. A Pajola Box é uma empresa que faz mystery box aqui no Brasil de vários temas. E o material deles é de excelência, então eu gosto muito do trabalho que o pessoal da Pajola organiza. Inclusive, um abração para o Igor, que é um dos responsáveis ali pelo processo criativo da Pajola. Ele é um gentleman, nos trata super bem, todo mundo que procura para poder tirar dúvidas. Quando algum produto dá algum problema também, que pode acontecer, ele acaba repondo, enfim, é um rapaz muito gente boa. E a Pajola Box lançou uma box que eu fiquei encantado, cara, eu fiquei apaixonado, que chama Do Seu Jeito. Os temas que eu sou fã, eles não são tão populares a ponto de vir em mystery box, porque o pessoal geralmente escolhe temas que vai ter uma venda maior, que nem Harry Potter, Star Wars, La Casa de Papel, esses temas que todo mundo gosta, né, do universo geek. E cara, pessoal, não me julguem, não dá dislike nos meus vídeos, mas eu não sou fã de Harry Potter, não sou fã de Star Wars, não. Acho que eu vi só um filme de Star Wars e nem gostei, então esses temas batalhados, todo mundo, toda a galera aqui que é apaixonado, eu não acho muita graça. Então, essas, só pra você ter uma ideia, eu não curto os Vingadores. Ok, vou parar de falar aqui agora, o pessoal não se não senão vai complicar pra você, hein? Calma aí. E a Pajola Box lançou uma box chamada Do Seu Jeito, que você escolhe os temas, eles montam os produtos de acordo com os temas que você escolheu. E não é assim, eles dão uma lista de temas e você escolhe eles. Não, você pode escolher qualquer tema. Palmeiras, Santa Rita de Cássia, uma banda da Alemanha, então de tudo, tipo um personagem específico de um filme da década de 70, qualquer coisa você pode escolher um tema. E obviamente, eu assinei, fiz uma assinatura de 12 meses, e o primeiro tema que eu escolhi foi nada menos Smallville, né, obviamente. E aqui está a caixa, vamos fazer então um unboxing dela. Como primeiro item já podemos ver as famosas plaquinhas de metal. Ela é de metal, na verdade está montando o corpo do Clark. Já retirei um pouco de plástico bolha que estava cobrindo ele. Olhem só, sensacional. E galera, eu não estou acreditando nestes itens que a Pajola enviou para mim. Olhem isso, pessoal. Não, estou tremendo vendo isso daqui, que eu vou ter estes itens na minha coleção. A chave kryptoniana, muito bem feita. Observem aqui os detalhes com os símbolos kryptonianos. Eu recebi itens muito bacanas e um desses itens foi as Pedras do Poder. Uma das cenas mais clássicas, antagônicas dessa temporada foi a Lana matando a mãe do Jason com, né, a pedra no peito dela. As pedras em si são muito importantes para a história da quarta temporada. E qual o episódio que você mais gosta de Smallville? Ah, sem sombra de dúvidas, é o final da primeira temporada. É a cena do baile, sabe? Desde o vestido da Chloe, até toda a expectativa ali dele em relação a ela. Eu tô arrepiado. Com Whitney. Então, assim, o final da primeira temporada foi que nos deu certeza que o seriado, desculpa a expressão, seria foda, né, porque deixou vários ganchos abertos ali para a segunda temporada, e cara, em relação à nostalgia, ao elemento nostalgia, o que mais me causa emoção ali é aquele, tudo que envolve, sem sombra de dúvidas, o último episódio da primeira temporada. O que eu gosto muito também é este core book em capa dura, né, que tem muitas fotos também e tal, e algumas informações sobre o seriado. Esses livros em inglês são os oficiais, aqui é o da sexta, o da sétima, o da quinta, são livros em inglês, com imagens em preto e branco, e é realmente um mega resumão ali, falando sobre cada temporada de Smallville. Eu gosto muito. Agora, item por item, favoritaço, taço mesmo, este livro em francês do Tom. Não é de Smallville especificamente, é sobre o Tom, o ator que fez o seriado, fez o Clark. Porque ele foi autografado pelo grande Tom Welling. Olha aqui, cara, o autógrafo, escreveu o meu nome. Para Márcio, aprecie essas fotos. E aqui é o autógrafo dele.
Foi incrível, eu conversei um pouco com o Tom, ele foi super gentil comigo. Foi um dos melhores momentos da minha vida, ele foi muito gentil comigo, tipo, duas vezes. No momento da foto, inclusive, eu acho que os efeitos especiais vai fazer essa foto aparecer agora e na tela para vocês. Então está aí o momento que eu conheci o Tom. Pessoal, eu tenho 1,82m de altura e olha só o meu tamanho ao lado dele. E o segundo momento que eu estive com ele foi quando eu entreguei esse livro para ele poder autografar, na parte dos autógrafos. Eu nunca esqueço meu rápido diálogo com o Tom Welling. Atenção, Brasil! Você teve um momento que você pôde conversar com Tom Welling, o ator de Smallville. O pessoal nos orientou o seguinte: nós poderíamos conversar se o artista conversasse conosco. Não poderia ficar puxando papo ali, que o tempo era muito pouco. Então eu entreguei para ele e ele perguntou onde eu consegui esse livro, porque eu não conhecia ele. Aí eu falei que eu comprei pela internet e tal. Aí perguntou assim se poderia ficar com ele. Aí ele falou assim: eu te dou uma foto minha, eu fico com o livro. Aí eu peguei assim, uma carinha de triste, falei: putz, perdi meu livro. Eu fiz uma carinha de triste, falei: ok, não, estou brincando. Fico com a foto e também com o livro. Então eu ganhei uma foto dele e também fiquei com o meu livro que eu comprei no Mercado Livre. E autografado. Por isso que ele pegou e folheou, viu as fotos, por isso que ele escreveu, né? Eu não levei meu nome direitinho, papel, entreguei para ele. Ele me chamou de Marshall, né? E autografou aqui o meu livro. Eu adorei esse meu momento com o Tom. Só que eu tenho uma foto. Inclusive, também vai aparecer agora na imagem para vocês, devido aos efeitos especiais. A gente já está se encaminhando aqui para o finalzinho desse bate-papo, lembrando que é o mês de outubro, mês especial de 20 anos da série Smallville aqui, ó. Você que está vendo, a gente está aqui. Eu tenho pelo menos aqui o primeiro episódio, a primeira temporada em DVD, não tem a opção em português também, a que foi lançada no Brasil, e segundo as informações que saíram, a Warner vai lançar a série completa em Blu-ray, HD. Eu já estou preparando meu cartão de crédito para esse super lançamento. Ele que lute, mas eu vou ter este item na minha coleção. Se descobrisse uma coisa que alguém não quisesse que você soubesse, você contaria a ele? O que eu fiz? É hora de cumprir meu destino. Você que já esteve aí do lado do ator, né, que é a estrela, que hoje vira o ator mundial, né, porque a série ela acaba quebrando fronteiras, a gente sabe que ali ele está trabalhando. Ali ele foi convidado a vir para o Brasil, ele foi convidado a estar aqui, mas a gente sabe que tudo é um trabalho. Mas quando ele está lá atendendo os fãs, é o cara que olha no seu olho, ele olhou no seu olho, ele falou com você, ou foi aquela coisa assim: oh, ok, that's right, oh, very book aqui. Como é que foi esse momento? O que você percebeu ali dessa hora? Ele foi muito gentil, e muito gentil com todo mundo. A minha foto foi um pouco mais formal, né? Então, assim, eu estou abraçando ele, ele correspondeu ao meu abraço e tal. Ele não fez que nem a Avril Lavigne, que virou aquele meme, né? Aquele meet and greet ali, os dois afastados, eram os fãs. Ele não, ele abraçou, correspondeu ao meu abraço. Ele foi muito gentil com todo mundo. Teve moças que beijaram ele, né? Fizeram pose, assim, um pouco mais diferentonas, e ele correspondeu à brincadeira. No momento do autógrafo, que eu tive essa chance de conversar um pouco com ele, ele muito gentil com todo mundo. Obviamente, ele estava no trabalho, ele sabia da questão do tempo, que não poderia estender muito com cada pessoa, que a fila era gigantesca, as pessoas que pagaram por esse momento, mas eu achei ele muito gentil. Ele soube entrar na brincadeira, realmente, naquele momento ali, brincadeira que eu falo, de corresponder ao fã, de fazer uma gracinha, enfim. Ele soube transformar aquele momento em uma experiência bacana. Eu tinha esse medo. Eu pensava: poxa, eu tenho uma coleção enorme do cara, né? Comprei vários itens e agora chego lá e imagina ele me tratar de forma seca. Eu tinha esse medo comigo, né? Então, ainda bem que ele não me fez odiar minha coleção. Tá aí a história vencedora do Márcio Beltrão, que a gente vai conhecendo aqui no canal e que também vocês podem acessar os canais do Márcio. O que que você faz aí? Quais são os seus canais, Márcio? O Beltrão Box, comentei com vocês, é um canal de unboxing, que eu mostro minhas coleções. É um bebê, tem 2 meses, mas é um conteúdo bacana, estou postando vídeo toda semana. Eu pego ali uma madrugada, que eu estou sem sono, e começo a gravar os vídeos, a mostrar. Já fiz um vídeo, inclusive, mostrando minha coleção de Funko Pop, minha coleção de Smallville. Então, o Beltrão Box é um canal com uma pegada bem geek nerd. E meu outro canal já tem um ano e 2 meses, é o Professor Viajante.
ele já é maior, já está chegando aos 10 mil inscritos. E o Professor Viajante, a pegada dele é de viagem, mas não esses canais de viagens que tem aos montes no YouTube, que o pessoal só mostra hotel, mostra restaurante, enfim, não. O meu canal tem uma pegada realmente pedagógica, são viagens pedagógicas. Eu mostro a cultura do local, a história, por que aquela cidadezinha tem aquele nome, por que aquela igreja é importante, aquela placa, aquele busto, aquela estátua. Eu mostro personagens lendários que nasceram, ou então que já moraram naqueles ambientes. Então, a ideia do Professor Viajante é ministrar uma aula de forma bem esteticamente bonita, mostrando realmente ali os cenários daquelas cidades que eu visito, mas com uma pegada um pouco mais pedagógica realmente. Desde curiosidades como por que aquela cidade tem aquele nome, como pontos turísticos para vocês visitarem. Então se inscrevam no Beltrão Box e também no Professor Viajante, são meus dois canais. E também no meu Instagram. No Instagram, nos stories, eu posto conteúdo relacionado ao Universo Geek e a viagens, e no feed ali, registro das minhas viagens e os passeios pelo Brasil e pelo mundo. Vai ser um prazer ter vocês também nas minhas redes sociais. Arroba MM Beltrão está aí na tela, que você pode acompanhar. Márcio, nesse mês de outubro, muito especial dos 20 anos da série Smallville, obrigado por abrir um pouco da sua coleção aí. E eu que agradeço o convite e conto com vocês também nas minhas redes sociais. Espero vocês por lá. Forte abraço. É isso aí. Se você gostou desse conteúdo, inscreva-se no canal, esmaga o like, curta, comente. Escreve aí tudo que você tem vontade de comprar, o que você já comprou, principalmente da série Smallville e de outras coleções também. Obrigado, gente! Desconectando em 3, 2, 1. Tchau!